Instituições de educação básica de todo o país têm novos prazos para preencher o censo escolar de 2015. O sistema EducaCenso estará aberto para receber as respostas de 8 de junho até 12 de agosto. Os questionários devem ser respondidos pela internet, pelo diretor ou pelo responsável. Pela escola. O Censo Escolar é um levantamento nacional realizado todos os anos. As informações são usadas para traçar um panorama da educação básica e servem de referência para a execução de programas na área da educação.